A decoração natalina na cidade de Ji-Paraná é uma iniciativa da Prefeitura, a Cigip e Câmara de Dirigentes Lojistas. Neste Natal, serão decorados trechos da Avenida Transcontinental, Marechal Rondon, Rua 6 de Maio, bem como a Avenida Brasil, a Rua Maringá, além dos distritos de Nova Colina e Nova Londrina. Esse ano, a cidade muito mais bonita, a cidade com mais asfaltos, a cidade mais iluminada. Promete esse ano que o comércio reaja, tenhamos mais uma venda muito mais significativa que o ano passado, e assim essa iluminação só vem fortalecer ainda mais essa nossa ideia de comércio forte. Os operários trabalham em ritmo acelerado para transformar as garrafas PET. A produção de anjos, velas, casas, bonecos de neve, Papai Noel, botas e árvores de Natal está em pleno vapor. De Paraná está sendo referência para algumas associações, haja visto a parceria da Associação Comercial, do CDL e da Prefeitura Municipal. Então, nós somos referência também em decoração de Natal, como foi ano passado, esse ano vai ser ainda melhor. Aqui todos têm um objetivo, concluir os trabalhos até o dia 22 de novembro, aniversário de Ji-Paraná. Nós estamos já desde agosto fazendo os enfeites natalinos, né? Nós estamos já bem adiantados, mas a gente ainda está precisando de muita ajuda. A nossa colaboração toda está vindo das escolas municipais. As imagens construídas a partir de garrafas PET vão enfeitar pelo menos 15 pontos da cidade, dando destaques ao viaduto e ponte, Praça do Teatro Dominguinhos, Praça dos Migrantes, Cedel, saída e chegada da cidade e Prefeitura Municipal. Além de alegrar as pessoas, dar um espírito natalino para a cidade, tem esse apelo da reciclagem. Esse ano, para vocês terem ideia, além das garrafas PET, a gente está fazendo até com sacos de cebola, a gente está aproveitando, fazendo os ornamentos, laços. Então é uma parte bem legal assim, de reciclagem mesmo, né? E movimenta o comércio, vem muita gente, todo mundo comenta para mim, comigo, que vem muita gente de fora e não tem às vezes aonde ir, né? Então você tem onde mostrar, tem mostrar os enfeites, passear na cidade, fica bonito, né, para a cidade.